E eu já divido a tela com a repórter Natália Minich, que vai falar de muitas coisas que têm acontecido. E olha, teve perseguição, motorista bêbado. As últimas 24 horas foram intensas, Natália. Boa tarde para você. As últimas 24 horas, o final de semana, os últimos dias têm sendo bem intensos, não é verdade, É Júnior? verdade. E olha, para quem esperava, por causa do coronavírus, que pudessem ter dias mais tranquilos, acho que só no começo ali, né? Foi só no Porque. início da pandemia, né? Bom, boa tarde para você, né? Boa tarde para todos que assistem o Jornal VIP desta terça-feira. No oferecimento de Rimatla e Mita Jeans, a gente vai acompanhar as ocorrências de destaque aqui da região. E vamos começar falando de motorista embriagado. Mais um caso de motorista embriagado, mais uma perseguição. Confira o que aconteceu. Um veículo GM Classic passou por uma viatura em alta velocidade na rua Vicente Marcos da Silva, no bairro Tajuba 2, em São João Batista. Ao receber ordens para parar, o condutor não obedeceu. Após perseguição, o carro foi finalmente abordado na rua Servidão Raul Visbeck, já no bairro Jardim São Paulo. O motorista, de 50 anos, estava visivelmente embriagado. Ao fazer o teste do bafômetro, foi constatado 0,99 miligramas por litro. Além disso, no veículo, mais três pessoas, a namorada e duas crianças, de 8 e 7 anos. Diante do flagrante, o homem foi preso e o carro removido para o pátio. Agora a gente vai sair um pouquinho do assunto de motoristas embriagados. Já já vai ter mais matéria sobre isso, sobre motoristas embriagados. Mas agora a gente traz, na edição de ontem do Jornal VIP, a gente falou sobre um caso aqui que foi deflagrado pela Polícia Civil de Tijucas, uma operação onde foi a prisão de um homem acusado por armazenar e compartilhar pornografia infantil. E a gente entrou em contato com o delegado aqui da Polícia Civil de Tijucas e a gente vai trazer agora nessa edição uma entrevista com ele. A gente já vai dividir a tela com o delegado. Isso aconteceu em Florestópolis, né, no Paraná. Ele era investigado no município de Verdade. Tijucas e, consequentemente, a prisão aconteceu lá porque ele se mudou para lá, né, Natália? Sim, a nossa técnica já está entrando em contato com o delegado para a gente trazer uma entrevista ao vivo com ele. Só lembrando que ontem a gente trouxe em primeira mão, aí detalhamos. Agora sim, tá na Agora ponta aí. sim, já estamos em contato com o delegado Paulo. Boa tarde, Boa Paulo. tarde. Paulo. Pois então, é uma operação de destaque, né, de um crime que tem um grande repulsa da sociedade. E na data de ontem, nós conseguimos lograr êxito e realizar a prisão desse indivíduo que vinha aliciando uma criança aqui em Tijucas. Delegado, ele agia sozinho? Sim, apenas uma pessoa era. Como ele chegou aos criminosos? Então, nós fomos procurados pela mãe dessa criança, né, a qual, ao acessar a rede social dessa criança, acabou constatando essas mensagens que esse indivíduo encaminhava para ela. Ele pedia para a criança encaminhar fotos nua, e a criança se mostrava reticente, né, resistente a essa abordagem do pedófilo. E ele, numa forma de querer estimular a criança, ele começou a encaminhar vídeos pornográficos de adultos, né, com crianças. E a mãe da criança, ao ver essas mensagens, esses vídeos, nos trouxe. E nós, com o apoio da Diretoria de Inteligência da Polícia Civil aqui de Santa Catarina, logramos êxito em identificar da onde estavam sendo encaminhadas essas mensagens. Foi então feita uma representação por um mandado de busca e apreensão na residência desse indivíduo lá no estado do Paraná, e na data de ontem foi dado cumprimento para os policiais civis do Paraná na residência desse cidadão investigado, onde foi possível constatar a veracidade, né, dessas informações e que realmente era ele que encaminhava essas mensagens para essa criança. Delegado, e essas conversas aconteceram em junho, né? Em junho, porém, ele vinha aliciando a criança ainda. Muitas mensagens foram encaminhadas, inclusive recentemente, por ele. Em junho ele já morava no Paraná? Já morava no Paraná. Ele morou em Tijucas até ano passado. É um ex-morador de Tijucas, e ele morou até meados de junho, julho de 2019 em Tijucas, e depois retornou para a cidade natal dele. Aqui no município de Tijucas, que nos chegou a esse conhecimento apenas uma criança foi. Mas
nós pudemos analisar na rede social que ele utilizava, várias crianças eram amigos, né, da rede social dele. Então, a gente vai poder ter acesso e mais informações de outros crimes que ele tenha cometido em outras localidades após a completa extração das informações que existem na rede social dele. E ele usava um perfil falso? Não, era um perfil falso. Ele se utilizava num perfil com outro nome, com outras imagens, de uma forma de atrair essas crianças. Esse perfil era com imagem de crianças? Não, com futebol. Era relacionado a ele. A conversa dele se iniciava relacionada a times de futebol, uma forma de ele conseguir a simpatia dessa criança. E posteriormente o papo e a conversa evoluía para questões de cunho sexual. Delegado, ele só armazenava? Não, com certeza não foi, porque como foi possível visualizar na rede social dele, todos os amigos e contatos dele são praticamente, na sua grande maioria, de crianças. Produzia esse conteúdo ou só armazenava, delegado? As imagens que nós tivemos acesso até agora, no momento, em conversa com a Polícia Civil do Paraná, são imagens de envolvendo outras pessoas, não ele participando, mas são imagens que ele armazenava com várias crianças e outras pessoas que estariam nesses vídeos, mas não ele. Ele era procurado só por Tijucas ou Paraná também? Não, ainda não havia informações no Paraná em relação a esse crime. Esse crime ele acabou sendo o passo da investigação, surgiu aqui em Tijucas, em razão da denúncia feita pela mãe dessa criança. E em razão disso, foi possível levantar outras informações, inclusive até na rede social dele, ver que há muitas crianças envolvidas nesse perfil dele, o que certamente vai ficar demonstrado que ele mantinha contato com outras crianças, né? Delegado, surgiram outras provas aí? Há outros elementos informativos que indicam que ele mantinha contato com outras crianças, mas o laudo pericial, assim que for concluído, vai demonstrar realmente o contato que ele tinha com outras crianças. Da criança envolvida aqui em Tijucas, isso já ficou demonstrado ao acessar o telefone dele, onde foi possível visualizar as conversas que ele tinha. E a criança mandou algo? Não, não foi mandado nada para ele. Essa não é a primeira prisão, né, delegado? Não, no ano é a segunda, né, o segundo caso de pedofilia. E houve uma prisão no mês de março, com a oportunidade que foi um indivíduo foi preso em flagrante no momento que ele compartilhava vídeos de pornografia infantil numa lan house aqui no município. Nós recebemos as informações, montamos uma operação policial no local e foi possível pegá-lo em flagrante no momento que ele compartilhava esses vídeos com outras pessoas. Paulo, essa prisão foi feita graças à denúncia de uma mãe. Como os pais devem proceder num caso como esse? O importante nesse momento é manter a calma, né? Porque muitas pais e mães acabam tendo uma forte reação emotiva ao perceber isso aí, mas tem que se manter a calma, fazer o print de todas as mensagens que foram recebidas e nos procurar aqui na delegacia, que nós damos daí continuidade, como foi nesses dois casos que nós recebemos aqui, tanto de março quanto o que ocorreu ontem com a prisão desse indivíduo lá no estado do Paraná. Paulo, obrigada pela participação e parabéns pelo ótimo trabalho, né? Muito obrigado. Bom, a gente teve então uma entrevista com o delegado Paulo falando sobre esse caso de um acusado de armazenar e compartilhar conteúdo de pornografia infantil que foi preso na manhã de ontem no Paraná, graças a uma operação de investigação da Polícia Civil aqui de Tijucas. Lembrando que a gente trouxe isso em primeira mão ontem, né, Natália? Sim, esse caso também, o acusado, né, o homem preso, ele é ex-morador aqui de Tijucas. Essa matéria, ela está completa lá no nosso site, você pode acessar e pode verificar todos os detalhes dessa prisão, como foi que ocorreu. E agora... Fala de mais casos, né? Teve mais jovens com embriaguez aí, se envolvendo em acidentes. Sim, voltamos a falar de embriaguez ao volante. Dessa vez, o jovem capotou o veículo. Um jovem foi detido após dirigir sob efeito de álcool e capotar um veículo na madrugada desta terça-feira, dia 4 de agosto, em Tijucas. O capotamento ocorreu na Avenida Emília Ramos por volta da 1h25 da madrugada. Segundo informações,
Após ignorar as ordens de parada, o rapaz, de 21 anos, tentou fugir dos policiais. Na fuga, ele colidiu contra um obstáculo da avenida que passa por obras e capotou o Fiat Uno que dirigia. Durante a abordagem, foi identificado que o condutor não possuía carteira nacional de habilitação, além de apresentar sinais de embriaguez. Após receber os primeiros socorros, o jovem foi conduzido para a delegacia para os procedimentos cabíveis. Voltando aqui então para os estúdios, 12 horas 49 minutos, mais um caso de um jovem aí sendo abordado com embriaguez ao volante. E nesse caso ele acabou aí se dando mal, né, Natália? Embriaguez ao volante, capotou o veículo, não podia dar outra, né? Bebida e direção. É verdade. E também teve ocorrência de tráfico de drogas. Vamos lá, três jovens foram presos por tráfico de drogas durante rondas. Um Hyundai 30 preto com placas de Palhoça foi abordado na rua 708, no bairro Várzea, em Itapema. Dentro do veículo estavam três rapazes de 18, 22 e 23 anos. Em buscas, foram localizados um torrão de maconha com aproximadamente 385 gramas, mais 15 gramas do mesmo entorpecente com um dos jovens e 3 micropontos de LSD. Diante dos fatos, os suspeitos foram presos por tráfico de drogas e encaminhados para a Delegacia de Polícia Civil. Voltamos com a Natália. Agora voltamos. Sim, Natália. Alguma informação por aí? Os casos a gente já está acostumado a ver e eu aqui no programa também, né? Bom, são essas as informações por enquanto. Então, essas e outras matérias, inclusive essa do acusado de pornografia infantil, vocês podem acompanhar no vipsocial.com.br, acessa o site lá. E amanhã a gente volta no Jornal VIP com mais ocorrências policiais. Até lá!